Yeah.
sua rua freguesa. O passado era todo preto e eu ficava toda rouca. É que tu sempre me amas. Na sua porta, na sua rua, no carro. Hallo. Hallo. Hallo.
dos produtos de limpeza que vai passando na sua rua freguesa. No passado era todo bem, eu ficava toda rua. É que tu sempre me ama e em me doar. Alô, você, amiga dona de casa, vai passando na sua porta, na sua rua. Thank you.